Natal, tempo de alegria e confraternização, e que o amor de Deus se renove em todos os corações. A Rádio Som da Cidade deseja a você um Natal com muita paz e saúde, um ano novo com muitas realizações. São os votos da Som da Cidade, a rádio que toca tudo que você gosta. Som da Cidade. Ho, ho, ho! Já é Natal na Rádio Som da Cidade! Feliz Natal! Feliz Natal, ouvinte! Continue na Som da Cidade! Plante o sino pequenino.